Como conseguir linha grossa aqui no V-Rising? Bom, nesse jogo V-Rising não dá para você fabricar a linha grossa, tá? Mas você consegue pegar elas invadindo, ó, esses campos de bandidos, o bivac de bandidos. Você pode ver, ó, que quando você passa o mouse, alguns falam que tem linha grossa ali. Então, nesses lugares, geralmente tem umas caixas ou coisa do tipo que quando você chega lá destruindo. Às vezes, ó, você pega itens destruindo as caixas deles, e às vezes nessas caixas aí vão ter, então, ó, a linha grossa dropou do próprio bandido aqui nesse caso. Então, não é só das caixas que pode vir, nos bichos também podem, ó, outra linha grossa, beleza? Se eu tirei sua dúvida aí, deixa o like, se inscreve e até mais.